Tudo bem com vocês? Hoje, galera, tô aqui jogando mais uma vez Minecraft, galera. Muito tempo que eu não gravo. Galera, eu vou querer fazer uma série de os aventureiros no canal, né? Aventureiros como vocês estão me perguntando? Vou chamar um amigo aqui para participar, mas essa primeira série só vai ser eu. Essa galera, dá um no gostei, dá like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder todas as notificações, beleza? Eu não posso aqui e já volto com você. E galera, voltamos aqui. Vamos aqui para salvar. Eu vou escalar essa montanha. Eu vou fazer minha casa aqui. Galera, eu vou falar, né? Que ela tem alguma caverna que eu posso estar minerando. Eu não liga aqui, né? Olha que eu penso isso. Galera, eu vou pegar madeira pra fazer uma questão. Vou dar um pausa aqui. Assim quando eu tiver coletado madeira suficiente, eu volto com vocês. E galera, eu voltei aqui jogar. Galera, tá vendo só? Eu só peguei umas coisinhas pra botar árvore aqui e peguei a madeira. Galera, eu peguei as coisas criativas, né? Criativo para ajudar na hora de pegar mais importante que eu vou fazer a minha casa. Olha, desculpa aqui que eu tô soltando uma coisinha. Pra fazer conteúdo dá pra funcionar. Aproveito e faço porta. Vou pegar aqui. Eu vou vir aqui, no chão. Vou botar aqui, vou botar o que no caso aqui. Tem que ser muito espaçoso. Antigamente eu não sei se caso eu fazia só isso. Mas isso não seria casa, né? Mas muito antes de eu ter o meu canal. Depois eu pego essa madeira.
Vocês podem achar que minha casa ser apertada, mas não vai ser não. Tá? Só organizando as coisas. Para lá ver. Não quero isso não. Pô. Isso não. Vou pegar aqui. Não precisa de copiar. Assim, Vá. Bota continuar aqui. Bota a porta. Agora eu vou botar no tempo. Eu vou botar uma craft table aqui. Tem a madeira aqui. Deixa eu fazer um item aqui. Espada, picareta e machado. Enxada pra fazer uma enxada. Galera, eu acho que vocês não estão ouvindo, mas eu falo baixo. Vou tentar falar um pouquinho mais alto pra vocês escutarem. Aqui, outra craft table. Essas de graveto. Graveto. 2. Preciso. Aqui. E a enxada. Feito isso. Tô pensando que eu vou fazer. Deixa eu explorar. Vamos lugar aqui.
não. É tão escuro. Vou achar no branco. Galera, bota os comentários se acredita no branco. Galera, eu posso tentar caçar o Renan Brian. No caso que tem agora. Galera, eu não posso ir já vou. E galera, se gostou, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho. Não perca tantas notificações e galera, não bota os comentários se isso para ver é o barulho do Renan Brian. Que eu posso caçar ele também. Beleza? Galera, então é isso, fiquem com Deus. E fui!